fechada a rua, agora a gente tá. Pô, foi fechada. Você vai filmar, cara? Criançada, você tá filmando direito, tá? Depois eu vou pegar você. Você tá sendo TV. É porque não tem, né? Que da hora, né? Parar. Tá, então eu vou filmar, depois eu te mostro. Tchau. Posta você aqui. Você não. Ele só vai dar encostar. Vem. Tá lindo. Olha lá, Isa, fica olhando.